Dá o brinquedo e o brinquedo morre. Entende que a sua mão nunca morre? Sua mão está sempre viva? Uhum. E aí, isso é um estímulo de caça para o cachorro. A mão viva, quanto mais eu mordo, mais ela se movimenta, mais eu brinco, mais ela se mexe e assim sucessivamente. Quando você dá o brinquedo, o brinquedo tem que estar tá mais vivo que a sua mão. Essa é a primeira uhum. premissa. Por quê? Se o brinquedo morre, ela fala: ai, que brinquedo chato, vou na sua mão que é muito mais legal. Ponto, então o ideal é você sempre buscar algo que tenha a mesma recompensa que a sua mão. Se essa recompensa não for igual, é porque não está sendo estimulada igual.